Pessoal, se você quer instalar seu vaso sanitário e não sabe por onde começar, então fique comigo até o final desse vídeo, que eu tenho certeza que você vai instalar seu vaso, beleza? Então vou mostrar tudo certinho para vocês. Então aqui, ó, pessoal, vamos cortar, né, o excesso do cano, né? Cortamos o cano, tiramos o excesso, né? Como eu estou mostrando para vocês aqui. Então, para não ter problema com o cano, ó, depois que eu for colocar o vaso, não tem espaço, tem que ter 30 centímetros do centro do cano, né? Ó, então agora, para mim saber o centro, para mim colocar o vaso sanitário, para não ficar torcido, tipo assim, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um tipo de uma cruz, né, em cima desse cano, aqui, ó, ó. Vou fazer uma cruz aqui, que eu tô centralizando depois para colocar o vaso sanitário, ó. Aqui, ó, coloquei o esquadro na parede, tô fazendo uma linha, né? Ó, aqui eu dou 5 centímetros, porque o cano tem 10 centímetros, né? Meio, lógico, 5 centímetros. Vou fazer essa linha aqui, ó. Depois vocês vão ver para que eu tô fazendo essa linha, né? Procedimento tudo certinho. Então agora, né, eu já tenho a linha, né, onde que eu vou colocar, ó. Então eu vou centralizar esse furo, o meio do vaso sanitário, ó, que eu já marquei o meio, ó, o furo centralizado. Então agora o que que eu vou fazer? Eu só vou agora marcar onde que eu vou fazer a furação, né, para colocar o parafuso. Então, feito a marcação, né, dos furos, vamos retirar o vaso e vamos pegar a furadeira e vamos fazer o furo, né, que é para colocar a bucha, né, e o parafuso. Ó, vamos fazer o furo certinho. Eu uso uma broca menor para depois usar uma maior, para não furar, para não estragar a cerâmica, né? Ó. Né? Ó, os dois furos já fizemos. Agora a gente vai colocar a bucha e os parafusos. Vamos tirar essa proteção, né? Aqui, ó. Pronto, agora vamos tirar essa de baixo aqui também. Ó, isso aqui você vai ter que fazer, ó. É lógico, para poder colar. Vamos colocar no local aqui, ó, certinho. Não tem segredo. Eu só vou tirar, né? Vou passar a mão aqui, porque deve estar cheio de pó aqui, ó, para não ter nenhum pó aqui mesmo, ó. Então agora é só colocar o vaso sanitário, né? Ó. Centralizar, ó, tá vendo onde que foi feita a marcação lá, ó. Por isso que eu fiz aquela cruz lá, ó. Agora eu centralizo o vaso certinho, ó. Não tem segredo. Agora vamos apertar. No meu caso aqui eu tô usando uma chave de boca 11, né? Mas varia muito o parafuso, pode ser uma chave de boca 10 também, depende do parafuso que você for usar. Mas no meu caso aqui eu tô usando uma chave 11. O vaso no lugar. Agora vamos colocar a caixa, instalar a caixa. A caixa é muito simples, né? Ela já vem tudo certinho dentro dela. É só dar uma apertada nela, fazer uma revisão, né? Isso é muito simples. Pessoal, essa parte aqui, ó, dessa borracha, ela é muito chatinha de colocar, entendeu? Você tem que colocar com bastante atenção, ó. Porque senão, se não ficar mal encaixado aqui, ó, vai dar sempre vazamento, entendeu? Essa parte aqui, ó, tem que colocar ela bem certinha mesmo. É muito chato isso aqui. Eu mesmo já coloquei várias vezes já,
outros lugares, às vezes dá né, dá um vazamento, tem que voltar lá para poder arrumar a borracha certinho. Mas é muito simples, ó. É, tem um detalhezinho, mas com bastante atenção consegue. Temos parafusinho aqui, né? Que vamos fixar a caixa. Agora é só colocar no lugar, ó, e apertar os parafusos. Ó. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui embaixo do vaso e apertar, ó. Aperta um lado, ó, aperta bem. Aí vai pro outro lado e aperta também, ó. Show de bola. Ó, vê se ficou firme. Agora é só colocar o flexível. Então, pessoal, comprometido, o vaso instalado aqui, ó. Show de bola. Quem gostou, deixa seu comentário, dê aquele like. Quem não é inscrito ainda no canal, faz um favor de se inscrever para não perder os próximos vídeos. Tamo junto. Beleza, pessoal? Então, até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, ó. Que tentei fazer o máximo para mostrar para vocês como que é a instalação de um vaso sanitário. Beleza? Falou e muito obrigado por assistir esse vídeo.